pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Esse canal aqui é uma indenização pelas ideias da minha esposa, devido a eu estar cozinhando muito em casa, para a família, para cunhado, para sogra. Aí ela veio, cria um canal, você cozinha bem, apresenta suas receitas. Aí o que, que eu fiz? Criei o canal a pedido da minha esposa. Aqui nesse canal estaremos apresentando receitas de carnes, peixes, massas, doces e apresentando algumas dicas do dia a dia, o que podemos melhorar, o que podemos ter de inovação. E aí estaremos trocando várias ideias, sempre, semanais, mensais. E eu quero compartilhar com você cada receita que eu tenho aqui. E vai ser com muito carinho. Para isso, só falta você inscrever aí no nosso canal. Seja bem-vindo e vamos lá, Cozinhando com Moretti.